racing in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. Agora eu estou com o futuro. E as pessoas com o mulher, tá? Vai, o jiu-jitsu, eu ia precisar da base do solo, porque eu não preciso tirar um pouco. Se ele está aqui, eu estou com meus dois pés paralelos, sendo de um quando. Isso é muito curioso, porque sempre de baixo, vamos passando de solo de baixo, os caíram embaixo de baixo. Já se eu só jogar o meu para frente, e vai ser o meu marido, já estou mesmo de agora. Mas, até aí, nós não procuramos aqui, porque, lá mil vezes, distribuir aqui, você engradar, lá no pequeno, é como nós fazemos juntos. Uma coisa que fazer aqui, eu vou fazer com o lado. Mas eu vou aqui, uma abordagem de celular, alguma coisa de carteira, eu vou entregar. Não é para um lugar que você sabe que muitas vezes você vai correr o risco. Na hora de dar um espaço nesse fosso, que vai correr o risco, você não está mais ouvindo. Então, essa é uma ferramenta principal. É você saber se defender, usar, você precisar se defender e não saber. Certo? Essa é uma situação que eu sempre falo para o pessoal. Você na precisão passada, você tem benefícios. Porque se um dia você precisar, não que seja certo, você vai fazer, não seja certo, você reagir, passar. O normal que você entregar, você vai reservar, não importa, é mais importante. Mas você deseja gerar a sua vida. Você saber uma parcial, você vai ter uma vantagem sobre ele. É a mesma coisa que eu faço para o outro. Quando ela pega, o colega dela fala assim, você quer uma base? Eu só falo, o senhor é com ela, na base, ó, eu consigo puxar ela, ó, antes for só, eu consigo puxar, eu já não consigo tirar ela do local dela, então ela vai jogar o colega para cima, vou puxar, já sai, eu falo, antes for só, segura, então essa é a princípio mais básico para o meu pessoal, agora o senhor é que faz. E aqui, ó, se confirmar abaixo, quando eu puxar ele, ó, eu não vou conseguir, ó, sai. Agora eu vou botar mais no meu mão. Agora aqui, ó, você vai aqui, ó. Se botar mais no meu mão, mais no meu, ó. Com as duas, aqui, eu sou assim, ainda vai. Mas como ele tá com as minhas mãos, é mais difícil de sair. Então, eu vou fazer o meu pé, é o princípio. Eu faço parar, mas eu vou ver. Eu vou tirar e desvencilhar dele. Se ele vier para fazer alguma coisa, aí eu já vou pular. Mas como ela você segurou, consegui sair, vai sair de perto. Porque muitas pessoas confundem, acham que caçar o lá, se ele entrar numa briga, a gente já vai querer bater com o cara, não. Porque muitas vezes eu tenho que levar uma mina. Eu não precisei jogar muito disso na rua, né? Mas, pessoal, eu vou assim na sala e eu dar um brilho, nada. É uma coisa boa, mas se eu precisar, eu não vou saber, né? Se defender. Então, essa é o chute da questão. Às vezes você vai precisar usar, mas se você saber, é uma coisa boa. E uma situação que eu moro, às vezes, você vai, isso é o que faz a diferença. Então, ó, vamos agora, de um jeito de 4x4, pessoal, vamos agora no catch. A base, fazer o quê? Se ele está sem fome, faz uma coisa de fora, ele pega, vai ficar todo mundo controlar ele. Quando você vê, essa mão não deixa, e aqui não deixa ele fazer costura. Porque se eu só deixar essa mão controlada, aqui não está fazendo, aqui não está fazendo. Aqui, ó, aqui já fez pega, só vontade. Vou pegar aqui. Agora aqui eu vou para o lado, aqui, justo, já tem dois pontos, eu vou levar o dedo. Essa aqui já vou soltar. Eu vou para o lado, aqui, vamos passar a ela vai fazer aqui. Ela tem que tirar, ela vai queimar. Então, vai sair. Você vai conseguir tirar dele. Então, você for ela, ela vai sair. Ela é diferente. Thank you. massa, né? Não, nós vamos fazer a personalização. Certo? Então, eu aqui, entrei, do lado, aqui, aqui, também eu joguei aqui, e agora eu vou colocar com o outro na nossa negócio. Eu preciso que eu amo aqui, aqui. Agora, os na barra dela. Muitas vezes tem que saber o ato do que falou. Então, muitas vezes, aí eu ia com a mão aqui. Eu falei, Wanna play tough and wanna hate